E o Talk Show é Básico segue na FENASAN, a Feira Nacional de Saneamento e Meio Ambiente. Agora eu vou conversar com Agostinho Geraldes, que é diretor técnico da AE-Sabesp. Olá, Agostinho, tudo bem? Olá, boa tarde, tudo bem? Agostinho, nós estamos na FENASAN, né? A maior feira de saneamento da América Latina. Dentre debates, exposições, o que é que você pode destacar para a gente aqui na FENASAN? Olha, eu vou destacar o encontro técnico. O encontro técnico ele ocorre junto com a FENASAN, Certo. a Feira Nacional de Saneamento, e o encontro técnico. O que é o encontro técnico? É a chamada, o chamamento para toda a cadeia produtiva, para os profissionais, a academia, os fornecedores, os prestadores de serviços, enfim, todos aqueles que trabalham, prestam serviços, fornecem equipamentos, materiais, consultoria para o saneamento. O encontro técnico, então, é esse chamamento que ali é uma troca de conhecimentos das melhores práticas, dos melhores produtos disponíveis para o saneamento básico e ambiental. Agostinho, a gente sabe que o saneamento vive um momento de transformações, né? Um momento de incertezas e transformações. Então, nesse caso, né, como é que esse encontro técnico se insere, né? Qual a importância desse encontro técnico, né, nesse momento atual que o saneamento vive no Brasil? Olha, a sua pergunta vem bem a calhar, porque hoje nós tivemos uma mesa redonda justamente falando sobre inovação, né, na prestação de serviços, inclusive para a prestação de serviço em saneamento básico. As prestadoras, não importa se pública ou privada, o que elas trazem de inovação, o que elas podem oferecer para a sociedade para melhorar ainda mais a qualidade de vida com a entrega da água e a coleta e o tratamento de esgotos, por exemplo. O encontro técnico acontece sempre junto à FENASAN. Isso. Então, o que é que vocês já estão preparando para a próxima edição? Olha, assim que nós terminarmos este evento, já começamos a debater quais os temas-chave, né, o tema-mãe, para poder fazer o chamamento dos trabalhos técnicos, fazer a montagem das discussões, das mesas redondas, personalidades que envolvem o setor, autoridades políticas, autoridades formadoras de opinião para o próximo encontro. Então, bem novidades por aí. Bem novidades por aí, sem dúvida. Agostinho, muito obrigado. Bom, eu que agradeço. Bacana aqui o Talk Show é Básico, aqui da ESB, a gente gosta muito. E a ESB está sempre de braços abertos para vocês. Obrigado. Esse foi mais um Talk Show é Básico, porque universalizar é nossa missão.